outros pedidos. Oi, pessoas lindas, abençoadas, tudo bem com vocês? Meninas, sigo aqui doente. E assim, aqui eu tenho um pedido daquela amiga minha que me ajuda a vender. E, gente, ela falou assim, passou bombinha lenda também, né? Eu sei que muita gente passa por isso. E aí, gente, não consegui dormir. Aí coloquei, encostei os travesseiros na parede e deitei. Muito bem. E aí, gente, vai escutando. Essa, uma seguidora, um abraço, viu, Vanessa? Não, em 2009 eu lembro que eu passei. Quando eu falo para as pessoas, vou mostrar para vocês as peças. Não. Eu não preciso, graças a Deus. O cheiro das roupas. Ai. Nossa. O vídeo vai ser a maior parte do vídeo tossindo. Para não... Eu tinha pegado um dele do lançamento. Foi o último pedido? Acho que não. Deixa... Abre a porta, põe lá fora e depois fecha a porta, tá? Então esse aqui é a calça Bourbon preta. Calça clássica virtual. Ixi, Maria. Tossindo nas roupas dos outros. Então esse aqui eu já vou fechar. Vou me colocando dentro. Ó. 10 outros pedidos. Que na última campanha eu não fiz pedido, né? Vamos lá. Então é isso. Peguei 5. Eu peguei um sutiã branco e vou ficar com ela pra mim. Peguei desabafinho pra vocês. Tem que desligar pra pedir Uber pra Branca.